Hoje vamos voltar às raízes desse programa. Fala galera, eu sou o Matheus Oliveira e esse é o Fofocas da Bola. Se inscreve aqui no canal da Tipaia TV, me segue no Instagram aí, @matheuseira, apareceu na sua tela, né, editor? Não. E nossa senhora, quanto tempo a gente não fazia esse programa longo, gostoso, maravilha, um programa raiz, não é verdade? Vamos pro primeiro assunto. A brasileira Beatriz Haddad fez história em Roland Garros. Se você esteve numa caverna na última semana e não sabe do que eu tô falando, então assista esse vídeo aí. Beatriz Haddad Maia, uma tenista brasileira que foi até a semifinal de Roland Garros, um dos grandes slams mais importantes aí, mais tradicionais do tênis. O feito da brasileira é gigantesco. A Beatriz Haddad é a primeira brasileira desde 1968, quando a Maria Esther Bueno, a gigante Maria Esther Bueno, chegou em uma semifinal do US Open. E a Bia perdeu a semifinal, né? Perdeu para a campeã e atual número 1 do mundo, a polonesa Iga Swiatek. Ela ganhou 3 das últimas 4 edições de Roland Garros, para vocês terem uma ideia. Perdeu pra campeã, né? Então não tinha o que fazer. Mas a história da Beatriz é sensacional. Ela teve uma ascensão, teve uma lesão grave nas costas, teve que operar, retornou. Aí ela caiu da cama, teve uma fratura, outro tempo parada, voltou a subir. Chega em 2019, ela teve um caso de doping. É isso mesmo. Ela pegou uma suspensão que ela foi parar no final do ranking da ATP. Última colocada do ranking da ATP, que é o ranking das tenistas. E hoje ela deu a volta por cima e é oficialmente a 10ª melhor tenista do mundo. Parabéns, Beatriz. Que garra, que vontade, que tenista. Já no masculino, Novak Djokovic conquistou seu 23º título de Grand Slam, se tornando o maior vencedor de Grand Slams da história. Grande conquista do Djoko. Tem muita gente aí que não gosta por razões... mas é um grande tenista e também é um grande atleta, um dos maiores da geração que a gente está vivendo hoje em dia. UFC 289, esse final de semana também foi final de semana de UFC com brasileiros em ação, Amanda Nunes e Charles Oliveira, Charles do Broncos Oliveira. E deu bom, rapaziada. A maior atleta da história do MMA feminino, Amanda Nunes, anunciou a sua aposentadoria após mais uma defesa de cinturão e mais um amasso. Amassou a mexicana Irene Aldana, um verdadeiro seminário de MMA, né? É verdade, Amanda Nunes muito acima das suas adversárias. Sem dúvida nenhuma, a maior atleta feminina da história do MMA, não tem discussão. A Leoa de Pojuca, na Bahia, conquistou o mundo e fica pra eternidade agora como uma eterna dupla campeã. Já o nosso querido Charles do Bronx Oliveira voltou pro game. O brasileiro que havia perdido a sua última luta, né, a disputa de cinturão contra o russo Islam Makhachev lá no Emirados Árabes, entrou aí como zebra contra o americano Benil Dariush. E o Benil Dariush era um próximo aí, na teoria, na fila, para conquistar o title shot, né? Conseguir disputar o cinturão com o campeão Islam Makhachev. O Benil vinha de 8 vitórias consecutivas, a segunda maior sequência aí dentro do peso leve no UFC. E uma luta assim que muita gente estava dando o brasileiro como acabado. Mas mais uma vez, Charles Oliveira mostrou o porquê é uma lenda do MMA. Nocaute no primeiro round, aumentando aí o seu recorde de finalizações do UFC. Existem níveis, não é verdade? Existem níveis. E o Charles é da mais alta categoria e agora vai em busca do seu cinturão novamente. Se cuida, hein, Makhachev. E a NBA tem um novo campeão e um inédito campeão. Denver Nuggets venceu o Miami Heat por 4-1 na melhor de 7 e se tornou pela primeira vez campeão da NBA, o primeiro título da história da franquia. E muito disso se dá por conta deste homem sérvio maravilhoso, Nikola Jokic, ainda com 28 anos, totalmente no seu auge, jogou muito nessa pós-temporada. Uma pós-temporada histórica para o Nikola Jokic. Ele é o primeiro jogador a liderar a NBA em pontos, assistências e rebotes nos playoffs.
Olha isso, entre todos os jogadores, ele foi o que liderou em pontos, assistências e rebotes. Além disso, é claro, ele também venceu o prêmio de MVP das finais da NBA, jogou muito contra o Miami Heat, jogou muito em todas as séries, na verdade, né? Merecidíssimo título pro Denver Nuggets, é um time muito bom, muito bem treinado também pelo Mike Malone, e também parabéns aí pro Miami Heat, campeão do Leste, vice-campeão da NBA. Uma campanha histórica para o Miami Heat, que foi apenas o 8º colocado na sua conferência, eliminou grandes favoritos aí ao título. Parabéns para o Miami Heat, não tendo que se abaixar a cabeça não. O Miami Heat mostrou que é muito grande. Bom, já que o momento esporte passou, agora chegou a hora de honrar o nome desse programa. Vamos contar algumas fofocas aqui para vocês. Ok, ok, a última do dia. Vocês que são fofoqueiros aí de plantão, que eu tenho certeza, já devem ter visto aí a história do Casemiro, jogador do Manchester United e da seleção brasileira, que supostamente, não estou aqui para acusar ninguém, nem para defender ninguém, que supostamente teria uma amante durante 5 anos e que ele rompeu o relacionamento com ela no final do ano passado. Aí o Léo Dias postou alguns prints ali, que seriam prints da conversa que a mulher tirou com o Casemiro. Só que assim, durante esses prints aí, tem lá as conversas e tal, que seria uma conversa dele mandando até uma suposta foto pra ela. A gente vai analisar essa foto aí. Você aí de casa, olhando essa foto do Casemiro que ele supostamente enviou para a nossa querida amiga aí, você acha que é o Casemiro? Não tem nada de errado, ó. Vou botar o Casemiro aqui e esse Casemiro aqui. A não ser que o Casemiro tava passando fome nessa foto aqui. Assim, né? Pode ser que seja, às vezes também, né? O celular acaba distorcendo algumas coisas, mas esse Casemiro tá bem magrinho demais, não tá não? Mas tomara que tenhamos uma resposta aí, né? A mulher do Casemiro já ficou do lado dele, falou que era mentira, que era montagem. Eu não sei se o Casemiro se pronunciou também. Eu não sei se vai, né? Não sei se precisa. Enfim, não sei que pé vai parar isso aí, mas... E agora é momento de treta, hein? No Troféu Brasil de Natação. A Ana Carolina Vieira e a Jennifer Conceição são duas nadadoras aí do Clube do Pinheiros e simplesmente elas saíram no soco. A treta começou, na verdade, quando uma pessoa da equipe da comunicação do Pinheiros pediu que, depois ali do pódio dos 100 metros peito, que no caso a Jennifer ganhou, uma outra atleta do Pinheiros ficou em segundo e a Ana, que é a outra envolvida na briga, ficou em terceiro. E aí chegou lá o social media do Pinheiros e pediu para que elas gravassem um vídeo, o pódio todo do Pinheiros, para que elas gravassem um vídeo juntas e tudo mais. Foi aí que a Ana já estava se afastando do grupo ali das meninas. Aí o cara chamou, ela ficou meio... Isso aqui não sou eu que não tô falando, né? Tá por aí, você pode ler em qualquer lugar, tá? Aí a Jennifer já tinha ganhado a prova, e no momento que ela ganhou a prova, ela fez isso aqui, ó. Muita gente disse que foi diretamente pra Ana isso aí. Que as duas já tinham ali um, sabe, um negocinho assim, enfim. E aí a Jennifer, quando a Ana reagiu mal ali pra gravar o vídeo, a Jennifer acabou dizendo o seguinte: é por essas posturas que você não ganha nada. A reação da nossa querida Ana foi dar um tapa na cara da Jennifer. As duas ainda se agarraram. Tem gente que falou que até que a medalhista de bronze, né, que é a Ana, esfregou a cara da Jennifer na grade. Paz, que coisa, hein, bicho? Olha... falar pra você, Dorão. Como eu disse, né, alguns relatos aí dizem que as duas já tinham alguns desentendimentos anteriores, né, e apesar de treinarem no mesmo clube do Pinheiros, treinam com técnicos diferentes, ou seja, são duas equipes diferentes dentro do mesmo clube. O Pinheiros falou que ia tratar a situação internamente, já deve ter ali aplicado uma suspensão, alguma multa para as duas. E também quem ia ver aí se tinha alguma coisa era o Comitê Olímpico Brasileiro, iriam ver, averiguar aí se iriam aplicar alguma punição para as duas. Não briguem, pessoas, não briguem. É disso que o povo gosta. Amizade é tudo. Bom, pessoal, esse foi mais um Fofocas da Bola pra você. Hoje, um programa completo, maravilhoso. Espero que você tenha gostado. E é isso aí. Muito obrigado. Um beijo. Tchau.